Palace Hotel, não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Cuide bem da sua visão. Atenção, você que está precisando fazer seu exame de vista, não perca esta oportunidade. Exame de vista computadorizado gratuito e armações de graça, nesta terça-feira, no Veneza Palace Hotel, a partir das 8 horas da manhã. E o atendimento do exame de vista será por ordem de chegada. Não perca esta grande oportunidade. Venha fazer o seu exame de vista computadorizado gratuito e ganhe também armação. Nesta terça-feira, a partir das 8 horas da manhã, no Veneza Palace Hotel. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Cuide bem da sua visão. Atenção, você que está precisando fazer seu exame de vista, não perca esta oportunidade. Exame de vista computadorizado gratuito e armações de graça, nesta terça-feira, no Veneza Palace Hotel.